let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and happy. Bom dia! Bom dia! Bom dia, meu amor! Estamos onde, gente? Na loja que eu amo. Amo de paixão, amo de todo o meu coração. E é claro que o Natal não poderia ser diferente, né? Estou aqui no Lojão Dois Irmãos e vim buscar o quê, gente? Sim, o que vocês tanto me pediram. Cá, vai ter decoração de Natal? Claro que vai, né, gente? Então, eu vim aqui buscar as nossas decorações de Natal, né, filha? Já estamos em polvorosas aqui, já olhei, já desolhei, já olhei de novo, já mudei de ideia, já, olha, tô super assim, sabe, tipo, meu Deus, vou fazer como, mas vou compartilhar tudo com vocês, então assim, já vou gravar esse vídeo, vou postar já o quanto antes, pra vocês virem aqui aproveitar também. Vou deixar aqui no box de informações o endereço deles completinho, tá? É, eles têm 3 lojas, vocês sabem, né? Eu sempre tô gravando por aqui, mas a decoração de Natal tá concentrada aqui na loja principal, tá? Mas aí eu vou deixar o endereço aqui certinho pra vocês. Mas segue lá no Instagram, gente, porque eles estão postando todas as novidades que estão chegando. Então, de repente, se alguma coisa que você achou que tá faltando pra completar a sua decoração, vem e acompanha no Instagram, porque aí você não perde. Então, bora que eu vou mostrar tudinho pra vocês no detalhe. Gente, aqui no fundo, vocês lembram no tour que eu fiz? O que que eles fizeram? Eles dividiram uma parte aqui do fundo só pra Natal, né? Vocês sabem que, assim, eu amo Natal, gente. Já tô encantada só de olhar. E aí, o que acontece? Você vai encontrar vários tons, né? E vários modelos, várias coisas que são super tendência agora. Porque, ó, gente, olha que diferente. Olha que lindo isso. Eu fiquei encantada. É duro. Tá duro escolher um tema só. Mas olha que legal. Então, assim, você vai encontrar desde sacolas, né? Pra você presentear a sua família, né? Amigos, enfim. Vários modelos de sacolinhas, tá vendo? Ó. Aí tem fitas também, ó. Na faixa de R$5,80, ó. R$9,00, R$8,50, tá vendo, ó? Vários tipos de fitas, né, pra você fazer os seus laços. Eu sou péssima pra fazer laço, gente, então eu prefiro comprar pronto. Mas, se você tem habilidades, né, aí aqui tem guardanapo também de papel, ó. Se você não tem guardanapo de tecido, dá pra montar, sim, uma mesa com guardanapo de papel, tá? Ó, R$5,50. Aí eles estão vendendo esses rolos. Achei muito interessante, acho que eu vou até levar um. Olha que legal, gente, tem 3 metros. Então dá pra você recortar e fazer jogo americano. Dá pra fazer caminho de mesa, sabe? Olha que legal, olha esse aqui, que lindo. Não precisa nem usar só no Natal, né? Dá pra você usar em outras épocas também. Olha esse aqui também, ó, rústico. Achei muito legal e tá na faixa de R$30, R$35. Ó, esse aqui, ó, deixa eu ver o preço pra vocês. Ó, R$34 e vem 3 metros. Achei muito interessante, a Karina que me mostrou, eu não tinha nem visto, mas bem legal, ó. Aí, deixa eu mostrar aqui do lado de cá. Aqui tem várias opções de árvores de Natal, tá vendo, ó? Aí você pode escolher uma, né? De repente você não tem. Eu vou usar uma que eu já tenho mesmo. Achei muito legal essa aqui, ó, de fibra ótica, tá vendo, ó? Tá 200 e pouquinho ela. Mas tem de vários preços, tá, gente? Não dá pra falar, ó, assim, os preços que são vários, vários modelos. Então você vai ver o que se enquadra mais a sua casa, né, ó. Tem bem grandona e as mais sucintas, né? Que de repente você tem um espaço pequeno, não vai deixar de decorar sua casa por conta disso, né? Do lado de cá, ó, aí eles colocaram a parte de coisas de mesa posta, né? Então tem o suplás. Olha que legal, gente. Olha que lindo esse. Deixa eu ver se tem um preço, ó, R$16, ó. Muito lindo, né? Aí tem as travessas assim também, ó. Lembra melamina, só que acho que é um pouquinho mais... Só assim, uma melamina mais plástico, assim. Embora melamina seja plástico, né? Mas ele é mais um pouquinho mais... Menos durinho, vamos dizer assim, tá? Aí tem as luzinhas, né? Aí vários preços, vários tamanhos, várias cores... Olha que legal lá, eles fizeram as opções que tem, tá vendo? Aí aqui tem as bolas. Chegou mais novidade, tá, gente? Então pode vir que eles vão repor mais novidades. É que hoje eu vim, então isso é o que tem hoje, mas aí vai chegar novidade e aí vocês vêm e arrasem e comprem.
Tá vendo? Aí eu vou mostrar pra vocês lá as decorações. Olha quem veio também. Tininho. Fala oi, meu bem. Oi. Tutu, vai passear? Vai passear o Tutuzinho. Ó, gente, achei muito legal isso aqui, ó. É um potinho com tampa, ó. R$47 pra fazer mesa posta. Eu já viajo, né? Olha esse aqui que legal, ó. Tá vendo? Gente, eu me encantei por esses ursinhos, dá pra perceber, né? Ó, aí também tem esse tomzinho de rosa, que eu também me apaixonei. Olha, gente, que lindo, ó, R$46. Aí tem o tradicional vermelho, né? E tem um outro tom de vermelho, que ele é mais puxado pro vinho, que eu também gostei bastante, ó. Esse rústico também tá bem lindão, tá vendo? Aí aqui, ó, tem esses assim de cerâmica, ó. Deixa eu ver quanto que tá esse aqui, deixa eu ver. R$30, ó. Pra você decorar os outros lados da casa, né? E eu sou dessas que gosto de decorar a casa inteira. Ó. Aí tem assim também, ó. Olha que lindo, gente. E comenta aqui se vocês gostam do Natal, gente. Eu falo pra, assim, falo lá em casa, que quando vai chegando o Natal, eu já vou começando a sentir o cheirinho do Natal, sabe? Não sei, muda a atmosfera do ar. Vocês também sentem isso? Quando vai chegando assim em novembro, eu já vou sentindo que parece que vai mudando um pouco o ar. Não sei se é uma coisa minha, mas é porque eu amo muito o Natal. Acho uma época muito gostosa do ano. Ó. Que lindo. Gente, olha. Bem delicado, ó. Parece tipo uma nevinha. Ó. Aí na faixa assim, ó, gente, de 23, tá? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma promoção, preço pra vocês. Ó, 26. Tá nessa faixa de preço, tá? Ó, tem os presépios também, ó, pra quem gosta. 32. Tá vendo? Aí aqui desse lado, vocês vão encontrar a parte da, desses cartonados, né? Cartelados, desculpa. Ó, aí é nessa faixa, ó, tá vendo? Ó, que lindo, gente, ó, R$6. Ó, esse é 29, mas ele é maior, tá vendo? Aquele que fica penduradinho. Ó, 7,50. Tá com preço muito legal, gente. Muito legal mesmo, ó. Estrelinha, 8,80. Olha esse aqui, ó. 7,50, ó. Tá vendo? Olha que bonitinho. 3,50. Tá vendo, ó? Gente, tem pra todos os gostos, né? Olha que linda esse aqui. Até uma moça que tava comprando aqui agora. Ela vai montar toda branquinha. A árvore dela eu achei o máximo. É porque minha árvore, ela é nevada. Tem cor que se eu colocar não aparece, né? Mas achei o máximo a ideia dela, ó. E tá na faixa de R$9 cada enfeitinho. E ele é bem feitinho, tá vendo, gente? Ó, bem peludinho. Tá vendo? Ó, esses aqui, ó. R$7,50. R$6,80. Ó. E tem muita variedade. Então, assim, se você gostou de um tom, você consegue achar várias coisas no mesmo tom, né? Porque mesmo que seja, ah, eu quero fazer meu Natal vermelho, tá? Você quer fazer vermelho com verde, vermelho com rústico, sei lá, tem até vermelho com cinza, eu vi que chegou, tá? Então, pode vir que eles vão repor as novidades, e é um tonzinho de vermelho com cinza que também tá super em alta, né? Ó, aí tem lacinhos, aí variam, tá vendo? Ó, R$7, que nem eu preciso levar laço pronto, né? Porque eu não tenho habilidade pra fazer laço. Ó, R$5,50, e sim, gente, tem que ter habilidade pra fazer laço. Eu sou péssima pra isso. Ó, tem esses assim, ó, R$15,50. Aí tem os douradões, né, gente? Que é bem Natal mesmo, né? Lembra bem infância, ó. R$11,50. R$13,50. Tá vendo? Tem esses lacinhos que são... Os lacinhos não, os sininhos que são tradicionais, tá vendo? R$13,50. Aí aqui... Aqui, ó, que eu falei pra vocês, tá vendo? Ó, o vermelhinho com cinza, ó. Também tem, tá vendo? Parece que é a mesma coisa, mas não é, tá vendo? Você tem esse aqui também, ó, que é com branquinho. Então, assim, dá pra trabalhar vários nuances de vermelho, ó. Esse tá puxando mais pro verde, tá vendo? Então, você consegue achar aqui, conversar, né? É, que nem vamos supor, esse enfeitinho aqui, ó, casa super bem com esse Papai Noel, ó. Tá vendo? Mas ele talvez não case bem com esse. Sim, mas tá vendo que ele casou mais com o outro? Então, você consegue achar, né, os tons e sobretons pra você combinar bem a sua decoração. Ó, tá vendo, ó, com um tom mais clarinho, ó.
Mas eu não vou contar pra vocês agora os tons que a gente escolheu. Mas daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês tudo que eu peguei, tá? Então fica aí, assiste o vídeo até o final, colega. Já se inscreve nesse canal, acompanha no Instagram pra você não perder. Porque eu vou postar tudo, tudo, tudo. Vocês estão me pedindo, eu vou postar, tá bom? Eu fiquei com medo de montar a árvore esse ano, né? Porque o Arthurzinho tá começando a querer andar. E aí a gente vai ter que ficar acompanhando pra ele não virar árvore, né? Mas não tem problema, a gente tá aí pra isso. E, ó, olha, gente, que legal também esses aqui, ó. Então tudo assim, saquinho pra proteger do pó, né? Seria legal fora, mas aí vai sujar. Mas, ó, tá na faixa de 63. Olha esse aqui, que legal. Tá vendo? Ó, esse aqui já é mais puxadinho pro verde, ó. Só que lindo. Esse aqui tá assim, o precinho. Mas nessa faixa aí, tá vendo? Ó, 48, ó. 48, 60 reais esses maiores, né? Olha esse aqui, que lindo, gente, também. Ó. Aí você também pode montar os seus arranjos, tá? Eles também vendem as pecinhas, tá vendo assim, ó? Pra você montar arranjo, fazer tudo bonitinho. Aqui você vai encontrar tudo, gente. Desde a árvore até os enfeites e até um arranjo, se você quiser montar pra decorar a sua casa inteira, ó. Tá vendo? Que lindo. Eu gamei nesse aqui, gente, olha. Eu adoro o alce, eu acho tão bonitinho. Ó. Olha esse aqui, que grandão, que lindo. Olha que lindo, gente. 72. Olha esses rosinhas. Olha, gente. Aí eles montaram uma árvore aqui, inspiração, tá vendo, ó? Pra você se inspirar. Às vezes você olha alguma peça aqui na árvore e quer pôr na sua, ó. E aí você consegue ver aqui, ó, as pecinhas que eles têm, tá vendo? Que legal. Ó, aí tem as florinhas aqui também, essas pecinhas assim, ó, essas florzinhas, esqueci o nome dessa flor, gente. Que você encaixar na árvore, dá todo um acabamento, né, na decoração, fica bem legal, ó. Se você quiser também montar a sua própria guirlanda, eles têm também, tá vendo, ó, 40 reais. E aí você vai lá e você monta a sua guirlanda do seu jeito, achei muito legal, achei super válido. E, ó, aí nem preciso dizer que eu tô apaixonada, né, gente? Olha. Então vou dar mais um 360 pra vocês, ó. Ah, os festões também, ó. Eles têm de todas as cores, tá? As decorações de Natal, assim, nos últimos anos, elas foram se renovando nas cores, né? E eles se atualizaram. Eles trouxeram cores realmente que estão na moda, cores que a gente realmente tá gostando de usar. Cores diferentes, né? Fora do tradicional, totalmente daquele, né, básico, né? Olha que legal, gente. Olha. Então vou dar aqui um 360 pra vocês, ó. Então, ó, você vai chegar na loja principal, aqui no fundo do corredor, tá vendo? Eu vou virar. Ó, onde ficavam as flores artificiais do antigo tour, lembra? Então, ó, tá vendo, ó? É um lado todinho só de Natal, tá vendo? Muito legal, né? E agora, ó, só um spoilerzinho. E já eu mostro pra vocês quais foram as minhas escolhas. Pessoal, cheguei lá na loja Dois Irmãos e agora vou mostrar pra vocês tudo que a gente trouxe pra nossa decoração de Natal. Fiquei muito feliz das minhas escolhas, fiquei muito feliz de ter ido lá, gente, e ter compartilhado com vocês um pouquinho. Vocês sabem que dica boa é dica compartilhada, então espero mesmo que vocês vão lá, porque vale super a pena. Vocês viram que o preço tá bem ok, né, um preço bem legal, e a variedade tá muito grande. E agora eu vou mostrar pra vocês, aqui já tá um spoilerzinho, né, das cores que a gente escolheu, mas primeiro eu vou falar pra vocês se vocês gostam. Vem cá, produção. A produção tá aqui, viu, gente? Ai, vocês sempre me pedem pra produção participar dos vídeos. Tá aqui, ó, minha produção. Só que ela não vai aparecer mais não, tá? Fala oi, produção. Oi, produção. A palhaça. E ela tá aqui, aí ela vai me dar as coisas aqui, tá bom? Dá tchau, produção. Tchau, produção. Bom, gente, Natal assim, né? Eu já fiz Natal de várias cores, azul, já fiz árvore degradê, já fiz árvore rosa, já fiz árvore de tudo quanto que é jeito. Ano passado eu só decorei aqui em cima, né, no rack, não quis montar a árvore, porque minha árvore, gente, ela é muito grande, ela é gorda e nevada, então assim, ela dá bastante sujeirinha, sabe? Todo dia tem que ficar aspirando, mas esse ano eu vou tomar coragem e vou montar. Então, assim, não posso usar decorações muito claras nela, porque como ela é nevada, acaba sumindo, né? A minha intenção era fazer rosa clarinho. Eu acho que ia ficar bonito também. Mas eu acabei não encontrando as opções que eu queria lá, então o que eu optei? Nesse tom de vermelho mais rústico, tá?
Então, vou mostrar pra vocês primeiro esse aqui. Eu peguei pra decorar aqui o rack, esse Papai Noel lindo. Nesse tom, tá vendo? Vocês vão ver depois as outras coisas, que ele é um tom de vermelho um pouco mais puxado pro vinho, tá? Eu acho que ele vai ficar super legal na nossa árvore e vai destacar esse tom. E esse é daqueles que encolhe a perninha, tá vendo, ó? É aquele que encolhe, ó. Tá vendo? E aí ele estica e fica grandão. Aí, então, nós pegamos o Papai Noel e o bonequinho de neve, olha que lindo. Ó, esse também, tá vendo? É daqueles que estica. E esse, gente, se eu não me engano, tava na faixa de 50 e pouco. 56, 50 e pouco, 60. Tá nessa faixa aí, os bonecos deles. Tá entre 45 a 70 reais uns grandões, tá bom? Peguei também, gente, eu achei tão lindo esse aqui, ó. Ele é de isopor, então tem que tomar um pouquinho de cuidado, mas ele é firme, tá? É porque, né, se cair isso aqui na mão do Arthur, vai virar sopa. Então eu peguei esses alces pra também decorar aqui o rack. Olha que bonitinho, gente. Esse pequenininho aqui, ó, 10 reais. E esse grande, 14. Olha que lindo. E eu ia pegar pra pôr na árvore também, mas eu achei que aqui, tipo, de decoração assim, ó, acaba ficando mais bonitinho. Posta aí na sua mãe, meu filho. Fica aí na sua mãezinha. Vou mostrar as bolinhas, gente, pra vocês verem o tom que eu falei, tá vendo, ó? Não é um tom de vermelho, é mais um tom de bordô, tá vendo? E aí nós pegamos dois pacotes, dois tubinhos desse de bolinha. Essas bolinhas estavam chegando lá ainda, mas ela é cerca de 20 reais cada um desse. Aí tem cada cor linda, gente. Chegou uma rose gold muito bonita também, que eles iam expor lá, e ó. Linda, lindíssima, lindíssima. Aí peguei também, esse eu vou deixar pro último, filho. Eu até mostrei lá. É, as luzes, né? O pisca-pisca. Eu já tenho bastante pisca-pisca aqui, mas eu achei esse aqui bem legal, ó. Porque ele é em vermelho. A menina tava ligando lá pra testar um, e eu achei o máximo. Então aí eu falei, ah, eu vou levar um desse. E ele é vermelho, o preço dele é 15 reais, tá? Ó, gente, peguei também esses galinhos aqui, ó, no tom também meio de bordozinho, tá vendo? No vídeo tá aparecendo, tem mais aí, filha? Tá aparecendo que ele é pink, mas ele é meio bordô também, ó. Pra poder dar aquele efeito na árvore bonito, né? E eu acho que vai ficar muito legal, porque a árvore, ela é verdinha com branco. E vai ficar bem bonita. E se eu fosse você, se inscrever no canal, porque eu vou fazer o vídeo decorando tudo isso. E eu quero você aqui comigo, tá? Aí os enfeitinhos, tá? Vou mostrar bem aleatório. A faixa de preço vai de 6 a 12 reais, tá? Então é essa média, ó. Tipo esse aqui, ó, 6 reais, tá vendo, ó? Aí peguei nesse tonzinho, né, que eu falei pra vocês, ó. Fiquei apaixonada por esse tom, gente. Vou pôr aqui no cantinho, tá, filha? Ó, aí esse aqui, ó. Esse tá como 18 aqui atrás, mas acho que não é não, gente. Acho que era 6 e pouco esse aqui, ó. Tá vendo? Tem esse. Nossa, eu peguei bastante Papai Noel. Esse aqui. Esse bonequinho de neve. Tá vendo? Essa botinha achei tão linda, gente. Tão delicada. Ó, esse Papai Noelzinho. Esse aqui que eu achei tão lindo, ó. Olha, gente, esse aqui é lançamento deles, eles iam colocar ainda, gente, lá pra expor, mas eu achei lindo. Olha esse alce, que lindo, gente. Que coisa mais delicada. Aí tem mais uma botinha, mais um bonequinho de neve, mais um alcezinho, tá vendo? Tem um enfeitinho aqui. Aí dessa coleçãozinho, Papai Noelzinho, tá vendo? O Arthur falando, esse aqui eu vou deixar por último, filha, que é esse que é outro assunto. E de enfeitinho foi só esse? Foi. Ó, gente, esse aqui tem mais um, filha. Acha aí. Eu peguei esse aqui. Ó, gente, esse aqui, ó, é aqueles negocinhos de fazer mesa posta que você coloca o talher dentro. Achei tão bonitinho, eu vou fazer uma mesa posta. Uma não, né? Quantas derem pra fazer de Natal? E aí eu vou mostrar pra vocês, mas olha que legal, gente. Aí eu peguei 4, né, desse aqui. Na verdade, eu queria pegar 6. Mas só tinha 4 lá, fiquei tão triste, eu queria mais. Mas tá bom, tinha 4 pelo menos, né? Guirlanda, gente, eu ia montar uma guirlanda, até mostrei lá pra vocês que tinha essa possibilidade, peguei. Mas sabe quando a ideia não vem? Eu peguei a guirlanda, coloquei um monte de coisa e fiquei pensando, pensando, pensando. E no fim eu acabei desistindo, falei, ah, não vou montar não.
O ano que vem, de repente, eu monto. E aí eu resolvi comprar pra porta esse aqui, gente. Olha que legal. Eu achei ele tão lindo, tão delicado. Tem tudo a ver com, né, os três bichinhos que eu peguei aqui que predominaram. Que foi o Papai Noel, o Boneco de Neve e o Alce. E olha que lindo. E esse aqui lá, R$62, gente. Ó, achei que vai ficar mais legal do que uma guirlanda. Achei super bonitinho. Aí peguei também laços. Laços assim mais rústicos, né, ó. Tá vendo? Ui, caiu. Tá. Todos iguais, tá? E esse foi R$4,50 cada um, que eu falei pra vocês, eu não tenho habilidades pra fazer laços. Aí peguei, tem mais um atrás de você, filha. Peguei três arranjinhos, vocês sabem que eles trabalham com flores artificiais, né, lindíssimas. E aí eu peguei esses três raminhos pra fazer um vaso pra colocar ali na mesa de jantar, né, também pra poder conversar e ornar aqui com a decoração. E esse aqui, o preço é R$11,50 cada um desse, tá? Inclusive, ó, enfeite de Natal. Ele tá como um enfeite de Natal. E a florzinha é tipo de veludo, bem legal. E, ó, aí eu quero fazer um arranjo, né, pra deixar ali em cima da mesa. E por último, mas não menos importante, gente, foi até a Karine e o Cleiton que me mostrou esse aqui. É um rolo, deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu abrir. Que vende tipo uma esteirinha, que dá pra você fazer camisa de mesa, dá pra você fazer jogo americano. Olha que legal. Ó. Tá vendo? Então eu vou medir aqui, né, ver o tamanho certinho. E vou cortar e vou fazer jogo americano e fazer também um caminho de mesa. Vem 3 metros, o tamanho dele é 3 por 36. Então ele tem 36 de largura e 3 metros de comprimento. Então vai dar pra fazer bastante jogo americano. E o preço dele foi, acho que é R$36 lá, esse modelo. Era a partir de 30. Tinha outras estampas, né, mas eu quis essa aqui que eu achei bem natalina. 36, gente. Minha produção vai vir aqui encerrar comigo. Da produção, senta aqui no meu colo. Você ainda cabe no meu colinho. E é isso, gente. As nossas comprinhas de Natal. Fica ligadinha. Você quer ver tudo isso aqui, gente? Quer ver em ação? Se inscreve aqui no canal. Pode se inscrever, hein, filha? Se inscreve no canal. E o que mais? Deixa o like. E o que mais? E ativa o sininho das notificações. Isso mesmo, gente. Tem muita gente dizendo que não tá recebendo as notificações e quando vai entrar no canal está desinscrito. Infelizmente o YouTube está fazendo isso. Estou muito triste, mas estou aqui pedindo pra você. Se inscreve no canal, ativa o sininho, acompanha no Instagram, porque toda vez que sai vídeo novo, eu aviso lá no Instagram. Então é você, uma maneira de você perceber e saber que tem vídeo novo, tá bom? Né? Né. E fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Quer ver a decoração? Se inscreve. Tchau. Tchau.